Oi, gente, tudo bem com vocês? Espero muito que sim. Sou a Liz e bem-vindos aqui à nossa casa. Hoje amanheceu bastante sol, tá bem bonito o tempo, né? E eu estou aqui com um pacotinho aqui de ingredientes para feijoada, porque eu quero fazer uma feijoada hoje pro nosso almoço, né? Vou mostrar para vocês como é que eu vou fazer, né? Vou seguir o passo a passo aqui dessa receita aqui da Firmeza. Tá, eu adoro essa feijoada, que é muito gostosa, tá? E rende tranquilamente, quatro pessoas comem e sobra ainda, tá? Aqui em casa não sobra porque a gente gosta muito, mas é muito boa. Então, pessoal, vou pegar aqui meu pacote, né, de ingredientes da feijoada. Vou abrir. Ó, aqui dentro tem todos os ingredientes, ó. Tem 400 gramas, 800 gramas de ingredientes. Então, temos a linguiça calabresa, embalada a vácuo, bacon picadinho, a vácuo também, a gente vai usar depois. E aqui a gente tem os salgados, né, que foram defumados, que a gente vai abrir para dessalgar. Então, eu peguei uma panela, ó, aqui tem uma carne dessalgada, aqui tem um pedacinho de costelinha, aqui tem uma pele, né, e aqui temos um pedacinho de pezinho de porco, ó, todo salgado. Então, eu vou colocar aqui na panela, deixa eu lavar minha mão. Vou colocar na panela aqui e vou cobrir com água. Ó, cobri com água, vou ligar o fogo. Vou tampar. E vamos cozinhar aqui, ó, a dessalga dele, ó. Leve o produto para retirar o excesso de sal. Coloque o produto em uma panela e cubra com água. Leve ao fogo até levantar fervura e mantenha por 5 minutos. Aí tu escorre a água e tá pronto pro uso. Então ele tá aqui. Quando ele começar a ferver, eu marco 5 minutinhos e tiro. Vamos ali tirar umas cores da nossa feijoada. Aqui atrás da casa, ali é geral do meu quarto. Os banheiros, um gato mordendo a gente para variar. Tá sujinho aqui, não repare. Olha o pé de mamão, o tamanho que tá. Ó, já tem mamãozinho ali, ó. Que legal! E aqui os nossos pés de couve. Tem de dois tipos: tem dessa aqui que fecha a cabeça, ó. E esse aqui é bem grande, ó. Mas dá pra comer também assim, picadinha. E essas aqui, que é as normais, ó. Aí volta e meia a gente tira e replanta. Eu replantei lá na beirada. Só que tem que limpar, né? Então vamos tirar dessas aqui. Ó, tá bem bonita as folhas. Pra nós fazer a nossa couve, né? Refogadinho. Essas aqui também é bem gostosa. Vou tirar umas dessas também. Vou tirar mais da manteiga, que eu gosto mais. Tem uns moços aqui que não deixa a gente caminhar. Ó, vocês veem que tá tudo molhado. Orvalhado. Muito orvalho. Acho que esse aqui tá bom pra hoje. Punhadinho, agora vamos voltar. Ó, aqui, ó. Levar lá pra nós fazer a nossa couve refogada. Ó, pessoal, já ferveu aqui. Vou tirar dessa água aqui, escorrer por uma água fria, pra ele dar uma esfriada. Pra depois nós fazer a feijoada, né? Então, eu vou mexer aqui, tirar isso aqui, parece que tem sal em cima. Vamos virar isso aqui na água aqui. Só que ele tá duro, né? Então depois eu vou pôr na pressão, fritar ele
pra gente poder comer ele. Fica bem molinho, né? Que eu não gosto assim duro, não. Eu vou mostrar pra vocês. Ó, pessoal, vou tirar aqui a nossa carne pra nós tirar ela daqui pra nós dessalgar. Vou largar aqui na pia essa panela. Primeiramente eu vou pegar e vou tirar a carne e vou largar aqui em cima da tabuinha para nós picar ela. Vou botar na pressão porque ela tá bem dura. Senão não vai dar para comer, né? Vou pegar aqui a faca, faca normal mesmo. Antes disso eu vou pegar um pouquinho de gordura, banha, e vou colocar aqui na nossa panela. Pra já ir esquentando para nós fritar um pouquinho. E depois vamos cozinhar. Ó, eu fui cortar aqui em pedacinhos a nossa, toda a nossa carninha aqui, na verdade. Vou cortar aqui. Aí depois, essa calarice não come isso aqui, a pele, nem o areal, mas depois a gente come, né? Uns comem, outros não, e a gente vai separando. Fica muito gostoso colocar esse aqui. Eu piquei ali. Vou picar aqui nossa costelinha. Podia ser maiorzinha também, né? Ó, deu três fiozinhos de costela, titinho. Ó, o cheiro é muito bom essa carne. Que ela já vem bem temperadinha, né? Quer ser outro pedacinho aqui de carne. Vocês veem que ele é firme, né? Porque ele é defumada. Então ela é bem firminha. Por isso que a gente vai picar e vai cozinhar ela antes, fritar e cozinhar. Vou picar aqui. Também, principalmente, né? Porque é bem duro. A gente não tem nem como picar isso aqui agora, ó. Tá quentão. O que tá no meio aqui? Bom, tá certo. Ó, aqui já esquentei. Agora eu vou fritar ele. Dentro tempero, o alho e a cebola, pra dar uma refogada, porque depois eu já vou colocar os outros ingredientes aqui. Não vou fritando de novo. Vou fritar aqui nosso bacon e a calabresa também. Calabresa eu vou pôr depois, o bacon eu vou pôr agora. Pra ele ficar douradinho também. Eu amo bacon. Eu gosto demais de bacon. Macarrão com bacon, feijão com bacon, arroz com bacon, tudo com bacon. Macarrão com alho e o bacon. Maravilhoso.
Vou colocar aqui um sazonzinho. Deixa meio temperadinho já. Vou colocar o lemon pepper. Minha papa, vou pegar mais depois. Vou colocar aqui um tinto por enquanto. Meu açafrão acabou. E vou colocar um pouco de Ana Maria. Não vou pôr sal agora, porque a carne ainda está salgada. Então vamos refogar aqui um pouco. Ela já está douradinha. E vamos... Eu vou botar um pouquinho só de água. Ó. Um pouco de água. Mais ou menos um copo de água, pessoal. Porque essa panela de pressão aqui, ela não deixa sair o vapor, né? Então, se for fazer na panela comum, bota um pouquinho mais. Mais ou menos um copo de água, vamos tampar e vamos deixar ela ferver. Vou religar ela aqui. Ó, ela tá em 33 minutos. Só que é bastante, né? Vamos colocar uns 20. Uns 20 minutos para ferver. Agora eu vou... Ó, tem 20 minutos para ferver ali. Eu vou lavar aqui e vou picar nossa couve e vou picar nossa laranja também. Descascar para depois eu deixar a picadinha pronta. Pessoal, minha couve tá aqui, ó, bem picadinha já. Deixei aqui porque eu vou refogar ela, fazer do jeito que a gente gosta, tá? E o talo eu não joguei fora não, tá? Não precisa pensar não. O talo tá aqui, ó, bem picadinho, que eu vou pôr aqui na nossa feijoada, tá? Esse aqui também é bem gostoso fazer refogado junto com o brócolis, sabe? Ou um refogado de legumes, que é bem gostoso. Vou fazer um franguinho pra Larissa também, que ela gosta. Ela não gosta muito de feijoada. Já tem nossas laranjas aqui, ó. Já tô comendo uma. Essa laranja aqui é laranja de umbigo. Elas são muito doces. Eu peguei lá na mãe. E aqui eu tenho uma saladinha de chuchu que tá prontinha, que só falta temperar. Gente, para temperar minha laranja, a gente tempera, tá? Que a gente não gosta dela só assim. Piquei ela em fatias, em rodelas, cortei no meio. Agora eu vou temperar elas. Ó, açúcar, pode ser cristal ou refinado. Vou botar uma colher de açúcar. Tá mais um pouquinho, botei 4 laranjas. E vou polvilhar canela em pó.
tá? Sim, é bastante canela. Agora a gente vai mexer isso aqui. E vai ficar a coisa mais deliciosa da vida. Muito bom. O Ariel adora essa laranja, eu adoro. Eu lembro de comer essa laranja desse jeito desde que eu era pequena, sabe? Pequena em idade, né? Porque alto eu não sou. Ó. Vou colocar aqui no nosso inventário. Gente, é a coisa mais gostosa que tem. Eu gosto de comer esse aqui com o almoço também. No dia a dia fica muito bom. Então, aqui a nossa laranja já tá pronta. Vou deixar reservada ali na mesa. Pra nós terminar de fazer o nosso almoço. Ó, pessoal, já fermei aqui. Tirei a pressão. Ó, tá bem cozidinho. Ó, pra vocês verem. Ele cria uma aguinha também. É um cheiro muito bom. Agora eu vou colocar aqui, vou ligar de volta. Vou colocar o cheiro verde aqui e o talinho. Eu já piquei. Vou colocar o feijão aqui, tem que ficar bem linguicinha. Feijão, dois potinhos e meio de feijão. Meu feijão ainda tá meio congelado. Eu vou botar ferver aqui de novo. Põe a quantidade de feijão que tu acha, né? A gente gosta bastante. Meu feijão. Vou picar aqui minha linguiça. Calabresa. Que é o que estava faltando aqui. Ele deve ter a porção certinha, né? Porque, ó, veio cortadinho aqui. É duas rodelinhas a mais. Esse eu nem vou fritar, só vou largar ali. Se ele quiser fritar separado, fica à vontade também. Aqui tá meio corrido hoje. Então, vou fazer da forma mais prática aqui, mas o gosto não vai fazer diferença se tu fritar ou não ela. O feijão mesmo. Vou botar uma água quente. Faz diferença. Um pouquinho mais. Tá bom. E eu vou botar um caldinho de galinha. Se quiser botar de carne, de legumes. Se não quiser pôr, também não põe. Ó. Tá ali. Agora eu vou tampar e vou deixar ele ferver mais um pouco, tá? Mais uns 10 minutinhos tá ótimo. Ó, vou temperar nosso franguinho aqui, uns peitinhos de frango. Vou colocar... Não vou colocar na Maria não, vou colocar do Guedes. Ó, um pouquinho do Guedes. Vou colocar lemon pepper. Vou colocar páprica defumada. Eu não tenho mais açafrão, então coloca só a páprica. Vou colocar sal. Sal eu não gosto de fazer assim. Não posso fazer assim. Deu sei certinho. Vou colocar um shoyu. Aqui pegamos um shoyu. Vou botar em cima, ó, a gosto. Depois eu vou fazer um
tempinho nessa carne que vai ficar muito gostoso. Vou mexer ela. Vamos mexer. Vou deixar marinando pelo menos uns 10 minutinhos pra ela tomar gosto do tempero. Enquanto isso, já vou esquentar ali a frigideira, colocando a gordura, as coisas ali, pra deixar tudo pronto. Então, eu só vou mandar sequência aqui, vou ligar o fogo aqui pra nós refogar nossa carne, que tem o banha. Vou colocar banha aqui, que é colocar outra gordura, põe o que tu quiser. Não precisa muito, depois se quiser ir repondo, pode ir repondo. Fazendo só arroz aqui do lado. Botar o sal. Um pouquinho de gordura. Sal bem pertinho. Tá aqui minha gordura que eu vou precisar, tá aqui do lado. A gente, tirei tudo o franguinho. Vou pegar esse molhozinho aqui que sobrou do tempero e vou colocar aqui dentro da panela. Meu Deus. Gente, eu vou seguir aqui meu... Bota bem dourado.
Agora eu vou colocar uma colher de farinha. Gente, eu não tenho leite, então eu vou colocar um pouquinho de água e vou colocar leite de coco. Aqui só pra mim fazer a basezinha aqui, eu vou fazer uma parte com água e devo pôr leite de coco. Só para não soltar da panela esse grudinho, vou engrossar aqui, vou pôr mais um pouquinho de água quente. Ó, pessoal, aqui é tudo improvisado, tá? Porque da leite não tinha mais leite. Ó, vou colocar aqui o meu leite de coco. De leite de coco, tirar tudo, né? Vou colocar requeijão, pegar essa colher mesmo aqui, vou colocar requeijão, tirar uma colher de requeijão, vou pôr outro pote aqui. É tudo igual quando tu faz na tua casa, tá? Não pego as coisas tudo antes. Ó, vou colocar duas, essa aqui bem generosa. Deixa aqui na mesa, eu já guardo. Vou colocar um pouquinho de mostarda. Eu adoro o toque da mostarda. Só uma meia colher mais ou menos. Vamos mexer ele. A nossa feijoada tá quase pronta. Se precisar, a gente pode engrossar mais um pouquinho esse aqui. Então agora eu peguei queijo. Tenho queijo ralado, então eu vou pegar esse queijo fatiado mesmo aqui pra gente colocar aqui dentro. Ó, vou pegar aqui com a mão, vou botar umas 4 fatias de queijo. Deixa eu tirar aqui. Ó, vou rasgar um pouco aqui, rasgando em pedaços aqui. Ou pode ser uns 200 gramas de queijo ralado. Vou botar umas 4, 5 fatias de queijo. Meu frango, eu levei ele no micro-ondas para deixar ele aquecido. Agora a gente vai deixar ele derreter aqui. Ó, dá para pôr mais queijo se tu quiser, sabe? A gente adora queijo, então se tu quiser pôr mais, vai pondo. Vou desligar meu arroz, que já tá pronto. Vou mexendo assim pra derreter o queijo e pra a crostinha da frigideira soltar. Vou botar mais uma fatia de queijo. Agora eu vou pegar aqui e nós vamos despejar essa mistura aqui no nosso franguinho, que já está aqui. Acerta o sal, tá, gente? Não esquece de acertar o sal. Vou colocar aqui. Se quiser colocar um queijinho ralado por cima, pode colocar. Olha que bonito que ficou. Vou deixar dentro do micro-ondas para ficar quentinho. E vou refogar aqui a nossa couve. Vou ligar o fogo aqui. Vou
colocar um pouquinho de gordura. Ó, peguei banha mesmo. Vou colocar um pouquinho de banha. Aqui. Já vou colocar a couve aqui e sal. Vou colocar a nossa couve bem picadinha. E vou colocar um pouco de sal aqui. Dá uma mexida e tampa a panela. Pode deixar o fogo baixinho, como que preferir. Deixar o fogo mais baixo. Ela vai murchando. Murchinha, aí a gente só vai colocar a farofa em cima ou a farinha de mandioca torrada. Ó, pessoal, vou colocar a farofa aqui. Pronto. Pode ser farinha de mandioca torrada ou farofa pronta. Vou botar um pouco de cada um. Não bota muito, pra ela não ficar muito seca. Bota menos, que daí ela fica mais molhadinha. Ó, fica bem molhadinho. Aí vou tirar aqui. Olha que lindo que ficou. A gente abriu nossa feijoada aqui. Ó, olha que linda que ela tá. Tá bem cozidinha. Agora eu vou mostrar aqui pra vocês. Aqui. Saladinha. A nossa laranja. A nossa couve refogada. Saladinha de alface. Aqui nosso frango com molho branco. E arroz branco. Né? Então agora nós vamos almoçar. Vou desligar aqui a minha panela. Agora nós vamos almoçar. Olha que delícia. Estão servidos?